Existe uma forma de você estar ainda mais próximo e conectado com a Igreja Batista Atitude em qualquer lugar do mundo. Através das nossas redes sociais, canal do Telegram e app, você não só fica informado, como acessa conteúdos especiais e tem em suas mãos materiais evangelísticos relevantes para desfrutar, compartilhar e abençoar. Siga as nossas redes sociais, ative as notificações, entre para o canal do Telegram e baixe agora o app.
Sabe como eu me sinto nesses últimos dias? Como um homem que entrou no lugar que não tem mais para onde voltar, que não tem mais para onde ir. Só existe um destino para essa geração: reformar, entrar em um avivamento. Só existe um destino para essa nação: viver os dias de glória que Deus prometeu para a igreja brasileira e para a igreja mundial. Só existe um destino: nós veremos a bondade de Deus na terra dos viventes. Só existe um destino para você: viver o avivamento de Deus agora. Boa noite. Ih, gente, está muito fraco. Boa noite. Tem alguém feliz aqui? Tem alguém vivo? Amém? Se você chegou aqui, aqueles caras, né? Se você chegou aqui vivo, você vai sair daqui morto, porque o Espírito Santo vai viver em você e você vai morrer para sua carne. Amém? Gente, vamos colocar de pé. Hoje eu estou feliz, eu estou até bobinha, então vocês não reparem, porque... Ai, é muito bom ministrar na minha casa, é muito bom ministrar na minha igreja. Eu amo esse lugar, eu amo vocês, eu amo essa atmosfera, eu amo isso aqui. Então eu sinto, as minhas expectativas estão altas, porque hoje a gente vai fundo, hoje a gente vai mergulhar muito fundo, muito profundo. E nessa noite eu quero te encorajar, eu quero te cutucar para você simplesmente derramar tudo para Jesus. Simplesmente para você dar tudo para Jesus, simplesmente para você mergulhar fundo em Jesus. Amém? Amém? Glória a Deus. Aleluia. Espírito Santo, tu és bem-vindo nesse lugar. Jesus, nós te atraímos nesse lugar e nós te desejamos e nós te convidamos para ser bem-vindo. Enche esse lugar com a sua glória, enche esse lugar com a sua presença. Emerge-nos, Senhor, a um lugar profundo. Leva-nos, Senhor, a um lugar de intimidade, e que a gente te encontre, e que a gente te veja, e que a gente sinta a tua glória sobre a nossa vida. Aleluia. Aleluia. Estou indo ao seu encontro, Jesus. E aos teus pés eu derramo o vaso de alabastro. I'm not afraid to die.
Jesus, sim. E eu encontrei a sim. Meu prazer é te
louvar. Meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor pra te adorar. Andorinhas encontraram o seu lar e eu encontrei o Senhor. Eu encontrei a minha casa. Eu encontrei o meu lar. Eu encontrei a minha família. Eu encontrei a minha descendência. Eu encontrei a minha árvore genealógica. Sabe?
Talvez você seja órfão. Ou talvez você seja um filho adotivo. E você sente, tem um sentimento dentro de você com falta de pertencimento. Mas eu tenho uma palavra de Deus para você nessa noite, uma palavra específica. As andorinhas encontraram o seu lar. Sim. Mas nós encontramos o Senhor. O Senhor é a nossa origem. O Senhor é o nosso destino. O Senhor é a nossa árvore genealógica. O Senhor, é o nosso Pai. Quando você nasce de novo, até o seu sangue muda, porque corre em você o DNA dele, corre em você o sangue dele. Eis que tudo novo se faz, eis que tudo novo se faz. Será que você não vê? Será que você não vê o que eu estou fazendo na terra? Eis que estou fazendo algo novo. A porta que eu abro, ninguém fecha. A porta que eu fecho, ninguém abre. Eis que estou fazendo algo novo. A porta que eu abro, ninguém fecha. A porta que eu fecho, ninguém abre. Eis que estou fazendo algo novo. Ele está fazendo algo novo. Levante os seus olhos, levante a sua cabeça. Ele está fazendo algo novo. Ele está fazendo. Por profundas águas, eu não.
afogarei não. Tu estarás comigo. Tu estás comigo. Tu és meu Deus. Fortaleza na angústia, eu confio em ti. Tu estarás comigo. Tu estás comigo. E tu me amas. Que tu
pai é bom. O meu pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu pai é bom. O meu pai é bom. O meu pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu pai é bom. Então por que tanta morte? Mas então por que o mundo tá do jeito que tá? Deixa eu te dizer uma coisa: o homem é mau, o homem é ruim, mas de uma coisa eu sei, e o meu pai é bom. As circunstâncias não mudam quem ele é. O meu pai é bom. A morte não muda quem ele é. Sim. As lutas não mudam quem ele é. A doença, o câncer, e o tumor, e o hospital, e as pessoas que estão morrendo, isso não muda. Ele é bom, ele é bom, e o meu pai é bom. Ah. A terra se encherá, a terra se encherá. O meu pai é bom.
meu Pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu Pai é bom. O meu Pai é bom. O meu Pai é bom. Eu não sei sobre os outros. Sim. Seu banquete está posto para quem o recebe. E o caminho é estreito, mas sim. E ele guia todos os meus passos. Ele é Pai de amor. Ei! Ei! E o meu Pai é bom, bom. O meu Pai é bom, bom. O meu Pai é bom, bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu Pai é bom. Sim. O meu Pai é bom. O meu Pai é bom. Sim, sim. E o meu Pai é bom, bom. O meu Pai é bom. O meu Pai é bom. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu Pai é bom. Ei! O meu Pai é bom. Sim. Eu não sei sobre os outros, mas eu sei que o meu Pai é bom. Eu sei. Levante suas mãos se você deseja. Vem com sua glória. Sim, derrama o seu fogo. Se você deseja por mais, diga. Se você deseja mais. Quem tem fome, coma. Quem tem sede, beba. Levante as suas mãos. Seja batizado agora com o Espírito Santo de Deus. Seja cheio, cheio, cheia da glória de Deus. Levante as suas mãos. Sim, sim, sim. Oh. Mais, mais Espírito Santo de Deus. Mais, mais curas, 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 curas. Mais o Espírito Santo aqui. Enche esse lugar. Começa a adorar Jesus em línguas agora. Começa a fluir nesse lugar. Flua nesse lugar. Atrai a presença do Espírito Santo de Deus para você. Seja cheio, cheia da glória de Deus. Seja cheio agora. Seja cheio agora. Agora, agora. Seja cheio do Espírito Santo.
Santo, mais. Mais, Jesus, mais, Jesus. Mais, Jesus. Sim. E o meu Pai é bom. O meu Pai. O meu Pai é bom. Sobre andorinha chaular. Há 2 anos e pouco a gente estava na Espanha. Foi minha primeira viagem missionária. E para uma coisa o Senhor usou aquela viagem. Ele expandiu na minha cabeça o que é a igreja. Cara, quando eu conheci a igreja em outro lugar e eu me senti em casa lá, e o Senhor fez milagres lá. Sabe, hoje quando a Gabi estava falando, eu estava aqui olhando. E eu me senti tão feliz de estar aqui de novo, sabe? Eu fui fiel à nossa igreja quando ela estava online. Mas hoje eu fiquei tão feliz de olhar para todo mundo aqui. De olhar para esse presente, sabe? Isso aqui é um presente que o Senhor nos deu. Poder viver isso junto. Eu sei que você recebe em casa sozinho. Mas como o Senhor é bom de ter nos dado isso aqui para receber junto. Sabe? Como o Senhor é bom de nos dar um lar. Como o Senhor é bom, você pode ir para qualquer lugar do mundo, você pode conhecer igrejas completamente diferentes, se o Senhor vai te colocar no seu lugar lá. Sabe, a igreja, ela é falha, mas ela é o lugar que o Senhor, o próprio Deus, construiu para que você se encontrasse. A gente foi feito para fora, mas só vai para fora quem tem um lugar aqui. E o Senhor nos deu esse lugar, sabe? Eu estou muito feliz por isso. Eu só queria compartilhar isso com vocês. E eu vim aqui contar uma novidade. Há umas 2 semanas atrás, a gente mostrou a creche Novos Sonhos. Quem lembra da creche? Cara, e foi tão lindo, eu preciso compartilhar com vocês. Aquele dia, a gente precisava de voluntários para fazer aquela semana acontecer. Para quem não sabe, nós inauguramos o primeiro pavimento da creche. Era no final da semana e a gente tinha um trabalho extenso durante a semana de limpar, de mobiliar, de fazer tantas coisas. E a gente se posicionou aqui na igreja e falou, deixa eu levantar esses voluntários no B1. Só que, como sempre, o Senhor fez muito além do que nós imaginamos. E a gente trabalhou tão bem, a gente viu a juventude amando tanto o instituto da nossa igreja. Sabe, podem sentar, galera, tá sentando aí. A gente viu, não só nesses dias, mas depois, a galera apaixonada dizendo, o que, que tem mais para fazer? O que, que o Instituto faz mais? Eu quero participar, eu quero servir. Cara, a gente entendeu que essa força vem do jovem da igreja. Então, primeiro, eu sei que o Alfredo já veio aqui semana passada agradecer. Eu tô aqui, eu quero agradecer de novo a vocês e dizer que a gente percebeu isso tudo e a gente fez algo a mais. Aqui fora, na nossa igreja mesmo, tem uma lojinha do B1, que inclusive está nova, está top, está num lugar lindo. Quem já viu? Está numa loja de vidro ali fora, linda. A gente organizou todas as nossas blusas, todos os nossos modelos, que a gente faz aqui dentro mesmo, sabe? Que o Senhor dá para a gente, é tão lindo. E a gente organizou tudo, está tudo lá. E a gente fez uma parceria com o Instituto. Então, hoje, se você for lá e comprar uma blusa, além de evangelizar através da sua blusa, além de comprar algo bom que a gente faz e lindo que a gente faz aqui dentro, um percentual de todas as compras vão para o Instituto. Eu estou muito feliz com essa parceria. Eu quero te convidar mesmo a fazer parte disso, porque as blusas são nossas, é lindo. Ah, Karina, eu já tenho. Cara, você pode abençoar outra pessoa. A gente realmente faz as blusas para evangelizar. Sabe? Então é um propósito muito maior. E agora mais ainda, porque uma porcentagem disso vai ajudar na nossa obra. Para quem não sabe, o Instituto tem uma creche para 250 crianças gratuitas. Tem um centro de reabilitação funcionando, transformando, restaurando a vida de 32 homens. Mas fazendo muita obra para a gente poder receber muito mais homens e mulheres. E estamos abrindo muitas coisas, muitos por aí. Precisamos da sua oração e quero te convidar a passar na nossa lojinha. Show? Calado, gente. Então tá. Não sai daqui sem passar lá. Agora eu queria compartilhar uma palavra com vocês rapidinho. Está em Mateus 6, 19.
Não acumulem para vocês tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem destroem e onde os ladrões arrombam e furtam. Mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destroem e onde os ladrões não arrombam e furtam. Pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Deus está falando muito comigo sobre essa passagem, porque às vezes a gente cai no erro de, ah, eu sou jovem, eu tenho pouco dinheiro, esse versículo é para outra pessoa, não é para a gente. Na verdade, o que ele está dizendo aqui é que onde está o seu coração, aí, onde está o seu dinheiro, aí está o seu coração. E, na verdade, a gente faz isso de várias outras formas. Onde está seu tempo? Onde está sua energia? Onde está seu trabalho? Se você deposita mais tempo para outras coisas, possivelmente o seu coração está lá e não naquilo que Jesus está fazendo. E engraçado que todo mundo vê algo, sei lá, talvez ruim desse versículo. Eu sempre olhei um convite. Cara, Jesus olha para a sua vida e te convida a fazer parte de algo maior, sabe? O seu dinheiro, o seu tempo, o seu trabalho. Não é mais para as coisas que você quer conquistar aqui na Terra. Não é mais para as suas pequenas coisas. Não é para os seus sonhozinhos pequenininhos, não. Deus olha para a sua vida a participar de algo muito maior. Algo onde o ladrão não vai. Algo onde tudo na sua vida pode acabar, você pode morrer. E aquilo que você depositou a sua vida vai ficar. Deus, ele nos chama para fazer parte da eternidade. Não é só essa vida aqui. Amém? Então, com o nosso dinheiro é a mesma coisa. Você pode estar pensando, pô, mas eu ganho muito pouco, ou eu nem trabalho, eu ganho uma mesada do meu pai. Cara, se você ganha pouco dinheiro e você não consegue ofertar por causa disso, então, mesmo ganhando pouco, seu coração já está ali, você já está preso. Cara, confie em Jesus, essa palavra também é pra gente. Quando você tem pouco, mas você entrega do pouco. Quando seu coração é generoso como o de Deus. Quando você tem prazer de ofertar, o Senhor provê mais e mais na sua vida. Amém? Então eu quero te convidar a ofertar nessa noite ao Senhor. Nós temos maquininha lá atrás, nós temos temos os gasofilácios, temos maquininha. Quero te convidar a ofertar ao Senhor nessa noite. Deus meu, a madrugada é lugar de adoração, e com lágrimas levanto as minhas mãos e canto aleluia. E aí que eu ouço então a tua voz dizer: trago à existência aquilo que morreu, meu filho. Estou contigo e só em tuas asas encontro abrigo. Olhando em teus olhos eu vejo um amigo. Senhor, que eu sirvo, meu Pai me chamou de filho. E aí que eu ouço então a tua voz dizer: trago à existência aquilo que morreu, meu filho. Eu estou contigo e só em tuas asas encontro abrigo. Olhando em teus olhos eu vejo um amigo. Senhor, thank you.
teus olhos eu vejo um amigo, Senhor. Toma-me por inteiro, sim. E meu coração tem um encaixe perfeito, que é a morada do Deus que eu sirvo. Meu Pai me chamou de filho. Tá. Amém. Feche seus olhos pra gente orar pela oferta. Jesus, muito obrigada, porque o Senhor é a verdadeira provisão, Jesus. Obrigada porque às vezes a gente pensa que a gente precisa de mais dinheiro, às vezes a gente pensa que a gente precisa que o Senhor resolva uma situação, às vezes a gente precisa que nós precisamos de algo. Mas na verdade o Senhor é tudo o que a gente precisa, Jesus. Quando a gente tem o Senhor, então a gente tem tudo. Porque o Senhor não precisa trazer uma solução, nem resolver nada. O Senhor é a própria provisão perfeita de Deus para tudo aquilo que nós precisamos. Obrigada, Jesus, porque o Senhor nos chamou para algo mais forte. O Senhor nos chamou para algo eterno. E é por isso que o Senhor nos convida a ofertar aqui, nessa casa. Obrigada, Jesus, porque nós estamos literalmente sentados no milagre, Jesus. Nós pisamos no milagre. Essa casa, essa igreja é um milagre construído, Jesus. Porque quando a gente oferta uma quantia aqui, não é a nossa quantia que vai, mas o Senhor multiplica, o Senhor faz um milagre dela. Então, Jesus, obrigada a todos que participaram hoje. Quem não pôde, eu te peço que o Senhor dê oportunidade, Jesus, de viver essa graça. Em nome de Jesus, amém. Quero chamar aqui, talvez muito mais especial do que sempre, nenhum, fez nenhum sentido, pastora Mariana Machado. Queria muito falar isso. Gente, nossa pastora desde sempre, do B1, do RIPE, que nos ensina, que nos motiva. Então, vamos aprender com ela essa noite. Estende a sua mão para cá, por favor. Eu acredito que Deus já falou demais hoje, mas Deus ainda tem mais. Então, estende a sua mão para cá. Jesus, muito obrigada pela vida da Mari. Jesus, obrigada pela obra, Jesus, que o Senhor faz na vida dela. Obrigada porque o Senhor acabou para derramar. Enquanto nós temos crescido e aprendido como ministério com a vida dela, Jesus, eu sei que hoje não será diferente, como ela mesmo ora e me ensinou a orar. Nós não viemos aqui para sermos distraídos, mas para sermos transformados. É isso o que o Senhor faz, é isso que o Senhor a convidou para fazer nessa noite. Ela não veio aqui nos distrair, mas trazer palavras da verdade que vieram do coração do seu Espírito, Jesus. E isso transformará o nosso coração hoje. Obrigada, Deus, pela vida dela, em nome de Jesus. Amém. Foi. A gente não troca microfone por causa do Covid. Eu preciso manifestar minha alegria. Você está sendo abençoado hoje? Você está sendo abençoado num culto feito completamente por mulheres? Glorifica Deus, aplauda o Senhor aí no nome de Jesus. Você não está aplaudindo nem a Gabi, nem a Karina, muito menos a mim. Você está aplaudindo ao Senhor que fez da igreja um lugar de empoderar as mulheres. Não é no mundo, é aqui, na casa de Deus. Amém? Feche os seus olhos agora. Repete comigo. Jesus, eu estou aqui para ser transformado. Abre os meus olhos espirituais. Abre os meus ouvidos espirituais. Eu quero ver e ouvir você. Transforma a minha rotina diária a partir dessa noite. Em nome de Jesus. Amém. Abra sua Bíblia em Mateus 6. Bem-vindos à minha primeira pregação temática. Estou nervosa, mas amém. Mateus 6, a gente vai dar uma rodada na palavra de Deus hoje. Mas se você abriu a sua Bíblia de papel, talvez no celular você vai rolar, e você vai perceber que em Mateus 6,
Jesus está falando de disciplinas espirituais. Jesus estava compartilhando com o povo daquilo, de muitos ensinamentos, né? A gente conhece como Sermão do Monte. Ele estava compartilhando todo o seu coração ali. E ele fala de três coisas muito importantes. Você vê, então, Jesus falando da oração. E ele fala assim, olha, no versículo 2. Primeiro ele fala, né, sobre a oferta. E no versículo 2 ele fala assim, olha só. Vocês, em verdade eu vos digo que vocês receberão uma recompensa. No versículo 6 ele fala, ó, o seu pai que está em secreto, o teu pai que te vê em secreto te recompensará. E no versículo 18, ele fala, e o seu pai que te vê em secreto te recompensará publicamente. Nas três disciplinas, nós vemos o Senhor nos dando a garantia de sermos recompensados em secreto pelo nosso pai. Você já ouviu mensagem sobre oração? Alguém que já ouviu mensagem sobre oração? É uma dessas disciplinas. Jesus também fala sobre o dar esmola, sobre a oferta. Você já viu mensagem sobre oferta? É uma dessas disciplinas. Mas Jesus fala sobre o jejum. Você já viu pregação sobre o jejum? Muito? Pouco? Mas não, porque é prova. Mas é uma das disciplinas que o Senhor nos ensina. E a primeira pergunta que eu quero te fazer é essa. Por que que a gente fala tão pouco de jejum e tanto de oração e da oferta, se elas foram faladas juntas e se nós temos a certeza e a garantia de recompensa sobre essas coisas? Vamos lá, Mateus 6, a partir do versículo 16, fala assim, além disso, quando jejuarem, não sejais como hipócritas de semblante triste, porque eles desfiguram a face para que os homens pareça que estão jejuando. Em verdade, eu vos digo que eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, unge a tua cabeça e lava a tua face para não parecer aos homens que você está jejuando, mas o teu pai que está em secreto, esse pai te recompensará publicamente. E agora você vai comigo no capítulo 9, a partir do versículo 14. Jesus continua falando de jejum aí. Então vieram ter com ele os discípulos de João, dizendo, por que que nós e os fariseus jejuamos com frequências, mas os seus discípulos não jejuam? E disse, Jesus, eu já falo jejuns normalmente, quando falo jejum junto dá ruim. Perdi. Porque os teus discípulos não jejuam, versículo 15. E disse Jesus, podem os convidados do noivo estar de luto enquanto o noivo está com eles? Mas dias virão em que eles lhes será tirado o noivo e então hão de jejuar. Nenhum homem põe remendo de pano novo em roupa velha, porém porque o remendo rompe a roupa e faz-se pior rotura. Nenhum homem coloca vinho novo em odres velhos, do contrário, os odres se rompem. O vinho se derrama e os odres se perdem, mas coloca-se vinho novo em odres novos. E assim ambos se conservam. Então nós vemos Jesus em dois momentos falando sobre jejum, e a primeira coisa que a gente precisa entender é o que é jejuar. Jejum é quando você abre mão de alimento, abre mão de comer, abre mão, a sua carne sente, para quê? Para você mergulhar em algo mais profundo com Deus. Mariana, eu faço jejum de WhatsApp. Mariana, eu faço jejum de Netflix. Eu faço jejum, olha, você está fazendo um propósito, jejum até na nossa vida cotidiana, jejum é sobre comida. Quando você vai fazer exame de sangue, eles pedem que você fique um tempo em jejum. Jejum é sobre comida. E hoje a gente vai entender qual o poder e o que isso, o que isso mexe na nossa vida pessoal, nossa vida em Deus. Primeira coisa que você precisa entender é o que jejum
é para quem tem saudade do noivo. Eu dava aula, né, no seminário, o Yuri está aqui, o Yuri inclusive podia pregar essa palavra, porque ele já teve essa aula, a Karina também. Mas eu estava dando essa aula, eu já havia dado ela algumas vezes para outras turmas, e uma senhora bem mais velha olhou para mim no final da aula e disse: Mari, eu não sabia que jejum era assim. Para mim, jejum era só para as causas impossíveis. Por quê? Porque nós aprendemos que jejum é quando tem uma coisa muito difícil, então a gente jejua para ganhar essa coisa. Traduzindo, nós olhamos para Deus e dissemos: Deus, nós queremos, eu quero muito aquele carro, então eu vou fazer greve de fome até você me dar. É tipo isso que a gente faz. Jejum não é isso. Olha que coisa linda, eu quero que você mergulhe comigo nessa palavra. Os discípulos de João viram para Jesus e falam: vem cá, por que que a gente jejua, os fariseus jejuam, mas os seus discípulos não jejuam? Jesus olha para eles e fala assim: faz algum sentido os convidados do noivo ficarem de luto? Não faz. Quando o noivo está com eles, eles comem e bebem porque eles estão felizes, mas haverá um dia em que o noivo vai sair. Haverá um dia que o noivo vai embora e aí eles jejuarão. Se eu te falar, seu noivo foi tirado de você. Nós, como noiva do Senhor, ansiamos pela sua volta. Sabe, se esse não é o maior sonho da sua vida, tem alguma coisa errada. Se você planeja mais as coisas dessa terra do que o dia em que você verá o seu noivo face a face, sua vida está indo para o lugar errado. Então, a partir do que Jesus disse, nós podemos dizer: olha, eu jejuo, porque quando eu mato a minha carne, eu me encontro com o Senhor e eu mato a saudade do meu noivo. Quando eu jejuo, eu digo à minha carne: ei, carne, quem domina é o Espírito. Vou explicar para você, a sua vida, né, a palavra de Deus diz que nós somos seres separados em três momentos, em três partes. Corpo, é a hora que vocês falam, vamos lá. Corpo, Espírito é o que me conecta com o Espírito do Senhor, amém? Alma, onde moram os seus sentimentos, a sua personalidade, é o que me faz diferente de você. Eu sou flamenguista, glória a Deus. Eu gosto de chocolate. Sou um pouquinho impulsiva, misericórdia. Você pode não ser nada disso, e essas características diferentes estão na sua alma. E a carne? A carne é o que faz a minha alma viver aquilo que eu faço. Por exemplo, essa semana eu fiz algo. Eu poderia só ter pensado, mas o meu corpo fez com que aquilo viesse à existência. Vou trazer bem para um exemplo claro. Eu tenho uma irmã. E a minha irmã usa as minhas roupas. Quando a minha irmã usa as minhas roupas, a minha alma grita: pega ela. Joga as roupas dela tudo fora. O meu espírito grita: Mariana, ame a sua irmã como a ti mesmo. Se eu pego a minha irmã e rasgo as roupas delas, eu estou fazendo isso com a minha carne, entendeu? A minha carne está ouvindo a minha alma e não o Espírito. O que que jejum tem a ver com isso? Quando eu jejuo, quando a minha carne sente fome, mesmo que a minha alma queira saciá-la, mesmo que eu esteja realmente sentindo fisicamente, o Espírito está dizendo: quem manda nessa vida sou eu. E uma vez que eu uso isso como uma prática cotidiana, o que eu estou fazendo? Eu estou construindo a minha vida debaixo do que o Espírito quer que eu faça e não a minha carne.
Deixa eu te contar um segredo. Você sabe por que é difícil você vencer algumas tentações na sua vida? Você não está treinando a sua carne a dominá-la. Você sabe por que você cai sempre nas mesmas coisas? Porque quem está dominando é a sua alma, é a sua carne. O jejum é um convite a você ser completamente dominado pelo Espírito Santo de Deus. Ainda que o meu corpo pereça, ainda assim me alegrarei, porque Ele é a rocha da minha salvação, porque Ele é a minha comida. Ele é minha bebida e não há nada nessa terra que se compare à alegria dele. Por isso, que quando você está em jejum, é bom que você se afaste das coisas desse mundo. Eu tenho uma amiga, né, que uma época ela disse assim para mim, Mari, essa água é de hoje? Qual foi? Eu sei em quem tenho crido. Ó, esqueci. Quê? Ah, minha amiga falou assim, Mari, fiz um jejum de WhatsApp por um mês. Falei, braba? Braba mesmo, tem dia que dá vontade. Mas um mês, eu não sei se eu consigo. E aí, como você se sente depois desse mês? Tô viciada em Instagram. Por quê? Porque ela não entendeu o propósito do negócio. Do que adianta você ficar com fome? Você passa o dia inteiro ali, as pessoas te oferecem comida, você diz não. A sua carne tá gritando, mas tu tá o dia inteiro assistindo porcaria no Netflix. Tu tá o dia inteiro curtindo, se alimentando de coisas ruins que você segue no Instagram. Você tá o dia inteiro naquele grupo que só fala mal dos outros, tá fazendo à toa. Você tá matando a sua carne da forma errada, você está fazendo como os fariseus. Greve de fome. E é engraçado, né, gente? Saudade de uma vida vitoriosa. A gente faz vida vitoriosa, vamos fazer jejum para vida vitoriosa. Um mês. Aí começa. Posso comer não sei o quê? Jejum de Daniel. Posso comer hambúrguer vegetariano do Burger King? Não foi uma indireta. Posso comer não sei o quê lá? Posso tomar milkshake? Uma vez eu fiz jejum de líquido, um amigo meu tomou milkshake do McDonald's. Irmão, antes de você pensar em perguntar para alguém o que você deve ou não comer, lembre-se das palavras de Davi. Eu não vou oferecer ao Senhor nenhum sacrifício que não me custe nada. Se você está perguntando, é porque você quer. Você já perdeu o foco do negócio. Escolha aquilo que é mais difícil, porque é aí que a sua carne será completamente dominada. Segunda coisa que a gente aprende com o jejum é que ele traz três coisas. Se você estiver anotando, anota aí. O jejum, ele nos renova. Vamos abrir em Mateus 9, 16 a 17. A gente já abriu, né? A gente leu, inclusive. Mateus 9, 16 a 17. Jesus está falando o seguinte, depois que ele falou tudo isso que eu falei do jejum, Jesus do nada fala assim, galera, olha só, ninguém pega remendo velho e bota num tecido novo. Ninguém pega vinho novo e bota em odre. Odre era o lugar, né, o reservatório. Ninguém coloca vinho novo em um reservatório velho, porque vai acabar rompendo, eles vão fermentar ali e vai romper. Você acha que Deus falou isso à toa depois do jejum? Ou você nunca parou a pensar nisso? Jesus fala do jejum, que jejum é a saudade do noivo, que haverá o dia em que eles jejuarão quando o noivo fosse tirado, e depois ele fala que nós não podemos misturar o novo com o velho. O jejum renova você para você receber algo novo.
cara, a Gabi estava aqui e eu senti muito forte, o Senhor estava ministrando muito o meu coração. É um novo tempo. Deus está fazendo algo novo. Deus está fazendo novo todas as coisas. Mas, Mariana, para mim é um culto normal. Eu já venho sábado, todo sábado para a igreja mesmo. Não. Eu quero te dizer, você está vivendo o melhor tempo do Biuan. E ele ainda não acabou. Vai ser o melhor tempo da sua vida. Mas preste atenção. Daqui a um mês vai vir o outro melhor tempo na sua vida. Porque você segue e serve a um Deus que faz novas todas as coisas. Você serve a um Deus que dá um novo maná diariamente. Para de comer comida fria. Para de se alimentar daquilo que é velho. Talvez você tenha vindo aqui porque você sabia que a Gabi ministraria o louvor e você gosta de ser aquecido, você gosta do pulo, você gosta do arrepio. Deus tem muito mais para você do que um arrepio. O Deus que está fazendo novas todas as coisas está te chamando. Renove a sua mente, renove a sua vida. Se entregue de corpo, alma e espírito, e ele renovará o seu coração. Quantas vezes, quantas conferências? Talvez você seja como eu, cresceu na igreja, quantas conferências você já foi? Parecia que sua vida ia mudar, no final você estava fazendo as mesmas coisas. Quantas pregações você já ouviu? Um dia eu tentei calcular. Estou na igreja desde mês de idade, eu tenho 26 anos, todo domingo meu é na igreja. Por muito tempo da minha vida, eu ouvia uma pregação de manhã e outra à noite, né? Algumas igrejas ainda são assim. Quantas pregações eu já não ouvi? Quantas pregações você já não ouviu? Por que que você ainda está parado no mesmo lugar? Porque você só escutou. Como a Karina falou aqui na oração, você usou isso aqui como uma grande distração do sábado à noite. Quando o Senhor queria renovar você. Sabe, o culto é só o chute. O que você vive diariamente, é o que vai fazer você ir ainda mais longe. Que Deus me livre de daqui a um mês olhar para você e sentir que nada mudou. Deus me livre daqui a uma semana entrar no meu quarto de oração, olhar para Deus e dizer, Deus, a minha vida é a mesma. Deus me livre. Que o nosso coração seja completamente irritado com o normal. Irritado com as mesmas coisas. Porque eu sei que à medida que eu abro essa palavra, eu posso ler a mesma coisa todo dia, o mesmo Espírito me visita e eu enxergo novas outras coisas. Todo dia algo novo acontece. Jejua e restaura o odre para que o novo do Senhor permaneça em você. O jejum também, eu não vou ler porque eu acho que eu estou no meu horário. Eu não vou ler tudo, eu vou deixar só a referência. Em Atos 23, nós vemos os discípulos decidindo coisas, decidindo assuntos sérios debaixo de jejum e oração. Aí nada que eu faço dá certo. Você perguntou para Deus o que ele acha? O quanto você chegou mais perto do Senhor para ouvir a sua voz e ouvir de maneira muito certinha, sabe? Bem clara, aonde Ele quer que você vá. Sabe, quando eu jejuo e eu chego mais perto de Deus, eu mato a minha carne, eu começo a entender e a conhecer a voz do meu amado. E às vezes, em alguns momentos, eu vou ter muitas pessoas gritando em minha volta. Eu vou ter muita gente dando pitaco. Você também é assim? Eu me irrito com um monte de gente se metendo na minha vida. Ai, me irrita muito. Mas eu nem perguntei, mas a pessoa está falando. Queima. Queima do Espírito Santo, né? Então, assim,
Às vezes a gente está assim. A gente está tão perto de Deus e tem um monte de gente gritando, Mas um coração que matou a sua carne, esse coração sabe bem o que é a voz de Deus e o que é a voz dos homens. Quantas vezes nós começamos bem, mas no meio do caminho nós fomos para outro lado. Porque nós só pedimos direção para o começo da caminhada. Quando começou a clarear, a gente achou que a gente podia fazer do nosso jeito. Ah, Deus, daqui para lá eu sei. Ah, agora eu já sei. Nos perdemos, caímos, nos frustramos e culpamos quem? Por que que você deixou isso acontecer, Deus? E eu imagino Deus olhando para nós dizendo, eu tinha a coordenada, você que não quis ouvir. O jejum nos deixa mais próximo da voz dele. O jejum direciona toda a nossa vida. E o jejum nos dá autoridade. Em Mateus 17, nós vemos o quê? O Senhor diz assim, olha, existem alguns demônios que só saem com jejum e oração. Quanto mais eu mato a minha carne, mais eu sei quem eu sou. E não importa o que o diabo diz para mim, eu sou filha do Deus Altíssimo. E não há nenhuma voz que se levante quando ele brada. Mariana, jejum é só para as causas impossíveis? Lógico que não, é relacionamento, mas tem coisa na sua vida que só vai andar quando você colocar a sua carne no seu devido lugar. Talvez alguma coisa ainda não saiu. Sabe quando tem um lacre, você sente que está quase lá, mas tem alguma coisa? Talvez seja porque você ainda não colocou a sua carne para guerrear com você. Você ainda não ousou sentir na pele o que é ter saudade de Deus. Porque tem que ter coragem, tá? Tem que ter coragem para guerrear uma guerra sem aplauso. Porque o jejum é guerrear sem aplauso. Se você jejua e ganha aplauso, tem alguma coisa errada. Porque nós lemos o que o Senhor falou. Ó, tá jejuando? Pode lavar o seu rosto para que ninguém perceba isso. Quantas vezes nós queremos aplausos nas nossas guerras? O Senhor está dizendo, ó, o seu pai que está em secreto te recompensará. A recompensa do seu jejum talvez não vai ser algo físico, vai ser algo que só você vai experimentar. Por um preço que só você pagou. E glória a Deus por isso. Não aguento mais a nossa vida pública, que faz tudo por aplauso, que faz tudo por seguidores. Eu quero o que meu Deus tem para mim no secreto. E tem algo muito específico sobre o jejum, está em Isaías 58, e esse eu vou ler com você. É um dos meus versículos favoritos, textos, né? Isaías 58, a partir do versículo 3. Minha versão é um pouco mais complexa, mas espero que a sua seja boa de entender. Por conseguinte, nós temos jejuado, eles dizem, e tu não vês? Nós, por conseguinte, temos nos afligido, nossa alma, e tu não tomas conhecimento? Eis que no dia do vosso jejum, vós encontrais vossos próprios desejos e extorquis os vossos trabalhadores. Eis que vós jejuais por rixas e discussões, e para afligir com um punho da perversidade. Vós não jejuares como fazeis nesse dia, para fazer a vossa voz ser ouvida no alto. É esse o jejum que eu tenho escolhido? Um dia para o homem afligir a sua alma?
É isso para curvar a sua cabeça como um junco e para estender vestimenta de pano de saco e cinza debaixo de si? Chamarás tu isso de jejum, um dia aceitável do Senhor? Não é esse o jejum que eu tenho escolhido? Soltar os grilhões da perversidade, desfazer as pesadas cargas e permitir ao oprimido ir livre, e que vós quebreis todo o jugo? Não é esse distribuir teu pão ao faminto e que albergues o pobre que está errante em tua casa? Quando tu vires o nu que o cubras e que tu não te esconda no teu irmão, então tua luz irromperá como a alva e a tua cura brotará de repente e tua justiça irá diante de ti. A glória do Senhor será a tua retaguarda. Então tu chamarás o Senhor e responderá. Tu clamarás e ele dirá: aqui estou. Se tu removeres do meio de ti a opressão, o dedo ameaçador e o falar arrogante. O Senhor está irritadíssimo, como você pode perceber. Porque a galera estava jejuando, estava se vestindo de pano de saco, estava andando triste, afligindo, passando fome, e o Senhor não respondia. Até que então ele fala: ei, olha só, vocês estão achando que isso é jejum? Enquanto vocês estão andando dessa maneira, enquanto vocês estão se afligindo todo, vocês estão oprimindo ainda mais as pessoas continuam morrendo de fome, vocês ainda são arrogantes com elas. Não é esse o Jesus que agrada a mim. O jejum que agrada ao Senhor é romper as amarras do afligido, cortar tudo aquilo que prende o oprimido, dar pão àquele que tem fome. Se o seu jejum não for acompanhado de boas obras, é só greve de fome. Quantas vezes, porque nós nos aproximamos dessas disciplinas, nós temos uma vida devocional muito bonita, nós jejuamos, nós servimos aqui na igreja. Nós achamos que nós estamos abalando, mas nós estamos abalando tanto que a nossa mão não consegue alcançar quem está do nosso lado. Porque eu sou santo demais para andar com você. Porque eu sou santo demais para partilhar desse momento. Porque, ó, olha para mim, que tenho uma revelação diária para compartilhar nos stories. Olha para mim. Olha para mim que conheço todos os influencers gospel. Olha para mim que entra no secreto, no ao vivo. Tanto contra o contraditório. E nós estamos nos inflando tanto como esses caras. E nós estamos esquecendo que o jejum que o Senhor se agrada é nos diminuir. Aquele que está passando fome, diminuir aquele que está afligido, diminuir aquele que precisa e compartilhar o pão. É fácil demais compartilhar das causas sociais que o mundo também está compartilhando. Não custa nada compartilhar um post. Quero saber quanto que os nossos jejuns para o nosso futuro marido vai ser transformado num jejum para acabar com o estupro no Brasil. Quando o jejum para o meu chamado, porque eu quero um microfone, vai tomar o lugar para um jejum que, no nome de Jesus, traga vida as famílias e que o divórcio seja extinguido na nossa nação, porque nós não aguentamos mais, ano após ano, ver os divórcios crescendo. Cada vez mais divórcios do que casamentos. Quando que entraremos nos nossos quartos, não para pedir algo para mim, mas para sarar a dor do outro?
Isso vai acontecer quando o deep, quando o mergulhar, não for só para dentro do templo, mas ser para fora. Quando nós pagarmos o preço em oração, jejum e lágrimas por quem nós nem conhecemos. Esse é o chamado do Senhor para nós essa noite. O chamado para ir mais profundo, para um lugar que você nunca viu, mas para que esse profundo não seja tão profundo a ponto de se afastar das pessoas. Que esse profundo não seja tão profundo a ponto de você não olhar na cara do seu pai e da sua mãe, mas se arrumar correndo para vir para o culto. Que esse profundo não seja tão profundo que você queira curar a pessoa do BRT enquanto a sua família está padecendo. Que o nosso profundo seja o profundo do Senhor Jesus, que é se entregar por inteiro por quem nem merece. Tem um cara, não sei se eu ouso dizer o nome dele, porque eu vou falar errado, com certeza. Não vou falar. Sabe o que aconteceu? Eu fui para a internet e eu botei o Google Tradutor para falar, para ver se eu aprendia. Só que saiu errado, com certeza. Aí eu fiquei procurando vídeos de pessoas que falavam o nome dele, mas cada um falava de um jeito, então... Não. Como? Não. Mas eu não conheço ele assim, conheço outro jeito de falar o nome dele. Ah, entendi. Enfim, se você tem o livro da Rua Azusa, é o autor do livro da Rua Azusa. Fala aí. Não vou falar, vai. Esse cara, olha só. Ele foi o pai do avivamento da Rua Azusa e considerei, isso eu tirei de um livro, tá, gente? Consideraram ele como a pessoa que gerou com dores de parto o movimento, esse movimento da Rua Azusa. Para quem não sabe, foi um avivamento que aconteceu e deu início, então, à denominação, né, ao pentecostalismo. Ele foi tão zeloso em relação ao avivamento que, certa altura, sua esposa chegou a temer a sua saúde por ele ter se dedicado com tanta intensidade ao jejum. A esposa dele ficou com medo, o cara estava morrendo de tanto que ele jejuava. E ele escreveu: minha saúde está muito debilitada, mas creio que viverei para terminar a minha obra. Poucas pessoas se preocupam em ir em lugares problemáticos, mas meu trabalho é ir onde os outros não vão. Parece que Deus escolhe um homem que não tem outro objetivo para viver, a não ser o céu, para realizar a obra que necessita de um homem forte. Prefiro exaurir as minhas forças ao enferrujar. E prefiro morrer de fome a serviço de Deus, se necessário for, a engordar a serviço do diabo. Uma pessoa que não só falou, porque através do testemunho dele... Nós aplaudimos, vivemos e sonhamos em viver o que esse homem viveu. Quantas camisas, quantos sonhos, quantas profecias de que viveremos algo tão profundo como a Rua Azusa. O segredo está aqui. Um homem que entregou o seu corpo. Entregou o seu corpo a ponto da sua esposa temer a sua morte. Porque sabia que para ele era melhor morrer de fome a serviço de Deus do que engordar a serviço do diabo. Para viver um avivamento onde a vida dele passou, mas nós até hoje celebramos. O segredo está aí. E a minha pergunta para você essa noite é: o que você está disposto a viver em serviço e amor ao Senhor? Sabe, eu falei sobre jejum, talvez seja a primeira vez que você tenha ouvido essa palavra. Talvez você seja um visitante aqui essa noite. Será que Deus hoje não tem para você um convite para você ir mais profundo?
mas tem alguma coisa te prendendo? Será que hoje você não está celebrando a sua carne? Será que hoje você não está sendo, você está caindo nas tentações do diabo para você quando o Senhor tem um convite para você e o convite é chegar a um lugar onde ninguém nunca chegou? Meu convite para a gente essa noite é: vamos parar de surfar na onda dos outros e vamos cada um pegar a sua prancha e ir. Com todo respeito, mano, quem me conhece sabe bem como eu admiro e acredito que Low Eagle é o profeta da nossa geração. Mas até quando a gente vai aplaudir um grande ajuntamento de pessoas no estádio quando nós transformaremos a vida de cada um que está perto da gente? Até quando a gente vai se achar porque nós somos da Igreja Atitude, nós somos do Biuan? Para ir mais fundo dentro da sua casa, onde ninguém vê. O mesmo autor do livro que eu li, ele fala assim: abrir mão das coisas até boas dessa vida para mergulhar profundamente, a fim de conhecer as profundezas do coração de Deus. Você está disposto a abrir mão daquilo que nem é pecado? Porque abrir mão de pecado é normal, tá? Não se ache porque você não trai a sua namorada. Isso é o básico. Não se ache porque você não rouba no seu trabalho. Isso é o básico. Mas quando você vai abrir mão de um almoço para buscar o Senhor, abre mão daquilo que nem é pecado para conhecer as profundezas do coração de Deus. Esse é o meu convite para você. Feche os seus olhos no seu lugar. Eu queria chamar a banda aqui. Sabe, eu quero fazer algo diferente hoje, cara, mas nada vai ser diferente se o seu coração permanecer igual. Chega de se arrumar e ir para o mesmo culto, para ouvir as mesmas coisas e nada mudar. Chega! Chega de pegar as suas experiências, colocar numa parede e ficar aplaudindo. Em 2013 eu curei alguém. Em 2013 eu participei de uma viagem. Em 2013. Mano, em 22 de agosto de 2020, o que aconteceu? E no dia 23 e no dia 24, o que Deus fez com você durante todos os dias da sua vida? Fecha seus olhos no seu lugar. Rasga o seu coração de uma forma que você nunca rasgou. Talvez o que te prenda seja essa prepotência que você tem. Mas eu estou na igreja há muitos anos, é óbvio que eu faço tudo. Não! Todos os dias somos tentados. Todos os dias o diabo tenta nos tirar do foco. Ai, que raiva que dá. Mas eu sei quem me chamou. E eu sei que Ele é fiel para completar a obra. E eu permanecerei com Ele todos os dias da minha vida. Ainda que a figueira não floresça. Ainda que meu pai e minha mãe me abandonem. Ainda que tudo esteja perdido, ainda assim eu me alegrarei no Senhor, porque Ele é tudo o que eu preciso. Ainda que eu tenha o carro dos meus sonhos, ainda que eu tenha a mansão, o emprego, a família que eu sempre sonhei, ainda assim meu corpo sofrerá, porque a minha sede e a minha fome não é das coisas dessa terra, é do Senhor. Vamos lá. Se você quiser ajoelhar, ajoelha, mano. É o teu momento com Deus. Não se liga com quem está aqui em volta. Só vai. Esse é o seu quarto a partir de agora. O seu Pai que te vê em secreto está nesse lugar. Nós amamos a sua presença, Jesus. Agora venha sobre nós e alinha
a nossa vida. Nos dê coragem e ousadia para abrir mão daquilo que não é teu, ainda que nos custe caro. Você decidiu algo no espírito hoje. Só que você precisa fazer com que o seu corpo viva isso. Torne uma memória desse dia e construa uma memória do dia que você foi profundo no Senhor. O dia que você decidiu romper a barreira para ir mais profundo. Faça o seu corpo viver isso hoje. Levante do seu lugar e venha no altar do Senhor se entregar a Ele. Não torne isso apenas algo só do seu espírito. Vou pedir para todo mundo ficar de pé. Pode ficar de pé. E se você hoje decidiu romper algo em você, eu queria que você fizesse o seu corpo decidir junto com você. Vem aqui até o altar do Senhor e vamos nos entregar juntos a Ele. Quero me apaixonar outra vez. Eu quero me desesperar outra vez. Eu quero perder o sono outra vez, queimando de amor por ti, Senhor. Eu quero me apaixonar. Uma nova sede. Ah, Jesus.
Ah, Jesus, o Senhor está colocando uma nova unção no seu quarto hoje. Você entrará no seu quarto ainda essa noite. Ainda essa noite o seu quarto sentirá um novo poder. Um novo poder. Uma nova unção. Você está tomando um novo lugar no Senhor. Mas tem algo muito importante sobre esse novo lugar. Não dá para olhar para trás. Não dá. Não dá para olhar para trás. É perigoso dirigir olhando 100% para o retrovisor. Olhe para os olhos daquele que te amou. Olhe para os olhos daquele que tem o seu futuro nas suas mãos. E dia após dia, receba o renovo dele em você. Eu acredito numa geração. Eu sonho e eu sei que eu vivo na geração que vive dia após dia com o seu primeiro amor. Pai, eu te entrego essas vidas hoje. Pai, elas decidiram ir mais fundo essa noite. Elas decidiram não voltar para trás, não olhar para trás. Elas decidiram mergulhar ainda mais fundo, ainda que o seu corpo sinta. Eles querem algo novo em você. Por isso, derrama sobre eles, Jesus, as mais ricas bênçãos do céu. Aquilo que ninguém vai ver, mas eles saberão que foi resposta desse dia. Eu te agradeço. Eu te agradeço pelo melhor momento da história do Biwan. Eu te agradeço porque o Brasil inteiro saberá e reconhecerá o que o Senhor está fazendo nesse lugar. Não por mídia social, mas pelo poder que existe no Senhor. No nome de Jesus. Amém.